Você que está iniciando com MDF, não sabe como preparar a sua caixinha, não sabe que tinta usar, que pincel usar, como pintar sem deixar ela com marcas de pincel, sem deixar ela manchada. Então, eu fiz esse vídeo passo a passo, desde o início, para você aprender a preparar o seu MDF, tá bom, minha amiga? Se você já gostou da dica, deixa um like. E se você quer aprender, assiste esse vídeo até o final. Olá, minha amiga! Seja muito bem-vinda aqui no meu canal. Se você é nova por aqui e ainda não me conhece, eu sou Debbie Colombo do Criando e Reciclando. Muito prazer! Agora, se você ainda não é inscrita no canal, minha amiga, se inscreva, ative o sininho, porque todas as terças, quintas e sábados tem vídeo novo aqui no canal e eu tenho certeza que você não vai querer perder. E se você ama artesanato como eu, você tá no lugar certo, minha amiga. Então, se inscreva agora, combinado? Muito bem, vamos pegar qualquer peça que você queira, tá? Aí de MDF. Eu peguei essa caixinha aqui para mim ensinar o passo a passo para você. Bom, você vai precisar, claro, da sua caixinha, tinta PVA branca para você fazer o fundo da sua caixa, rolinhos, tá vendo? De espuma, que é essencial, tá, minha amiga? Um pincel chato, eu tô usando esse aqui, mas de preferência um pincel chato com cerdas macias. É, lixa d'água ou lixa de madeira ou lixa de parede também, mas sempre a mais fininha que você encontrar, tá bom? Qualquer uma delas serve, tá certo? Muito bem. Ah, você precisa também forrar a sua mesa para não fazer sujeira. Eu tô utilizando um plástico e também um pedaço de papelão. Também uma bandejinha de isopor para você colocar a sua tinta para você trabalhar mais sossegada, tá bom? Para você colocar, para você passar o rolinho, enfim, a bandejinha ou um prato velho, enfim, o que você tiver em mãos, tá bom? Então vamos lá. Você vai despejar a sua tinta aos poucos, tá, minha amiga? Não coloque toda a tinta, muita tinta, caso você não vai usar muito, aí você acaba perdendo. Então vai colocando aos pouquinhos a tinta no seu, na sua bandejinha. Bom, você vai pegar a sua caixinha e vai tirar todo o pó que deve ter nela, por ela tá ficar guardada, exposta. Então, passe um paninho seco para tirar o pó. E vamos iniciar. Bom, eu sempre começo nas laterais, tá vendo? Ó, eu passo a primeira demão, aí depois eu passo o rolinho. Então, minha amiga, dica: sempre que você passar o pincel, você passa o rolinho em seguida, porque é o rolinho que vai tirar a marca dos pincéis, certo? Aí, para você pintar do outro lado, para não borrar a sua pintura que você acabou de fazer. Então, sempre você vai intercalar, e cada vez que você intercalar, você dá uma ajudada para secar com o secador. É muito bom, que é rápido e a gente faz um trabalho bem legal, tá? Então, se você tiver um secador, ótimo. Se você não tiver, você vai ter que esperar secar naturalmente. Bom, feito isso, agora nós vamos pintar as duas outras laterais. Você passa uma demão de tinta com o pincel e depois passa o rolinho. Sempre faça isso, tá, minha amiga? Que é isso que vai deixar o seu trabalho bem lisinho. E também ajuda com o secador. E você vai fazer isso em todos os lados da sua caixinha, como eu estou fazendo, e deixar secar bem a primeira demão, certo? Muito bem. Bom, agora tudo sequinho já, né? Vou pintar o fundo, tá vendo? Ó, você vai passar o pincel, espalha bem, tá? Pega bem os cantinhos e vai passando bem uniforme. Tá? Isso é o básico, tá, minha amiga? Você vai fazer em todas as suas peças, ok? Acabou de passar, vamos lá com o rolinho, tá? Não precisa pôr força nem nada. É só você passar o rolinho mesmo para espalhar e tirar as marcas dos pincéis, tá bom? E você vai fazer isso em toda a sua peça. Essa foi a primeira demão. Aí você vai secar bem com o secador ou deixar secar naturalmente, que vai demorar muito mais. Então, como eu quero rapidez, eu sempre uso o meu secador.
Agora, vou passar o pincel nas beiradinhas, tá vendo? Com bastante delicadeza, tá? Porque se você for utilizar uma outra cor, então você faz bem devagarzinho para não borrar a outra parte. E vamos partir para a próxima demão. Se você quiser, antes da segunda demão, você lixar, pode ser. Mas eu sempre lixo depois da segunda demão, tá bom? Isso vai da sua opinião. Eu prefiro depois da segunda demão, tá? Então, eu tô passando do mesmo lado que eu fiz, tá vendo, ó? Depois o outro ao contrário para não borrar o que você já pintou. Pro rolinho não borrar a outra pintura, tá? Então, por isso que eu uso do lado ao contrário. Aí eu seco e faço as duas laterais, entendeu? É bem simples. Bom, agora eu vou pintar o fundo da tampa, tá vendo? Já é a segunda demão, tá? Porque eu já sequei com o secador, então eu já posso aplicar a segunda demão. E vou passar o rolinho. Sempre o rolinho é essencial, hein, minha amiga? Sempre passa o rolinho. Agora eu vou passar, tá vendo, nas laterais a segunda demão. Secar, passar o rolinho e depois secar. Esse é o passo a passo de todas as peças. Seca bem para você depois lixar, ok? Bom, dei uma paradinha aqui no vídeo para falar com você aí, minha amiga artesã, que está iniciando agora e está aprendendo bastante coisa legal, que eu tenho certeza que sim. E o seu estoque, minha amiga, tá lotado de coisas legais, tá lotado de produtos, só que você não sabe vender. O seu problema, minha amiga, acabou, porque eu tenho a solução. Eu tenho um presente para você que eu vou te dar lá no final do vídeo. Termina de assistir o passo a passo, que eu vou te dar de presente um mini curso com 7 aulas com a Karine Otto de como vender o seu artesanato. Isso mesmo, é bem bacana, né? Então termina de assistir o passo a passo, que lá no final eu vou te explicar como você vai ganhar esse mini curso, tá bom? Te espero lá! Depois que a sua peça da segunda demão estiver bem seca, aí sim você vai lixar toda ela. Tá? Por que lixar, Debbie? Porque com a tinta o MDF vai soltar e ele vai ficar áspero, tá? Ele vai chupar aquela tinta e ele vai ficar áspero. Então, para sua peça ficar bem lisinha, você tem que lixar. Há necessidade de lixar toda a peça, ok? Muito bem. Agora eu vou para a parte externa. O passo a passo é o mesmo, minha amiga. Você vai passar a primeira demão. Tá vendo? Vai secar bem com o secador. Muito simples. Passa o rolinho e depois seca com o secador. Então, vamos lá. Recapitulando. Primeiro, você passa a demão, passa o rolinho e seca com o secador. Aí, você vai com a segunda demão, passa o rolinho, seca com o secador, aí sim você vai lixar. Aí, a próxima demão é por sua conta. Você vai ver se tá bom, se não tá, aí você passa a terceira demão. Eu costumo passar a minha terceira demão de branco, mas quando eu quero colocar uma cor escura, aí a minha terceira demão já é da cor da minha preferência. Então, vai do gosto de vocês, tá, minha amiga? Então, você passa a segunda demão, que é essencial. A terceira, você já pode colocar a cor que você vai usar aí na sua peça. Combinado? Então, é sempre o mesmo passo a passo. Primeira demão, seca. Segunda demão, seca, lixa. Aí, a terceira demão, você que vai decidir a cor da sua preferência. Uma dica. Quando o seu papel, seu guardanapo, aliás, for da cor clara, sempre você tem que pintar a peça de branco. Agora, se o seu guardanapo for bem escuro, você pode pintar da cor que combine mais ou menos com o desenho, com o papel que você vai utilizar. Mas sempre eu uso a cor branca, porque ela é neutra. O papel, o guardanapo, quando você tira as três
películas delas, duas películas dela, ele fica muito transparente. Então, você tem que estar usando sempre a cor branca de fundo. Tá bom, minha amiga? Bom, eu vou ensinar outras peças decorando e ensinando você. Hoje, eu só tô ensinando como você pintar, preparar essa sua caixinha antes da decoupagem, tá bem? Então, olha, tá vendo? Ela já está com todas as demãos prontas, sequinha. Agora eu vou fazer a caixinha. A caixinha, o processo é o mesmo, minha amiga. Você vai passar a primeira demão, primeiro começando pelas laterais, tá? Veja como eu estou fazendo. Eu primeiro passei em todos os cantinhos da caixa e comecei pelas laterais. Tá? Eu sempre inicio pelas laterais, intercalando uma lateral com a outra, como eu faço no vídeo. Passo a primeira demão, passo o rolinho, seco, tá vendo? O processo é igual. Isso você vai fazer em todas, ok? Depois de seca, eu vou para outra lateral, passo o rolinho. Aí eu vou, intercalo a outra lateral, passo o pincel, passo o rolinho, aí sim eu seco. Tá vendo? É um passo a passo igual ao da tampinha. É o mesmo passo a passo, é a mesma coisa. Então, não tem erro. É bem simples. Muitas acham que é um bicho de sete cabeças, mas não é, minha amiga. Você tem que prestar atenção nisso. É, primeira camada, primeira demão, depois você seca. Segunda demão, você lixa, tá bom? Aí a sua caixinha vai ficar perfeita, lisinha, sem falhas, bem bonita mesmo, com um ótimo acabamento. Tá, minha amiga? Bom, eu já passei a minha primeira demão, agora eu vou passar a minha segunda demão. Aliás, eu já passei duas demãos, né? Porque eu já lixei. Vou passar a terceira, tá? Ela vai ficar perfeita. Feito isso, eu já vou partir, minha amiga, pra parte de fora, que é o mesmo processo, tá? É só você ver o vídeo que eu fiz todo o processo passo a passo aí pra você, tá? Que é a mesma coisa. Não tem erro, tá? E eu tenho certeza que a sua caixinha vai ficar muito perfeita, com um ótimo acabamento, e as suas clientes vão amar o seu trabalho. E com certeza elas vão te pedir mais e mais e mais peças lindas como essa, tá bom? E, bom, tá vendo, ó? Bem perfeita, prontinha já pra decorar, pra fazer a decoupagem, tá? Bom, se você gostou da dica, minha amiga, deixa um like aqui pra mim. Se você ainda não é inscrita no canal, se inscreva e deixa aqui no comentário o que você achou, tá bom? Te espero no próximo vídeo. Beijos! Então, amiga, bem fácil de fazer, né? Como eu disse, fácil, e você pode ganhar uma graninha no final do mês. Não é bacana? Muito bacana, né? Bom, minha amiga, eu sei que você tá perguntando, Debbie, como é que eu faço pra ganhar o mini curso que você prometeu pra mim lá no começo do vídeo? Muito simples, minha amiga. Vou deixar o link aqui na descrição desse vídeo do meu WhatsApp, tá? Basta você clicar, deixar seu nome e dizer que veio do meu canal, que eu te envio na hora o mini curso, tá bom? Se caso eu demorar um pouquinho, tenha paciência, que assim que eu ver a sua mensagem, eu te envio, tá bom? Então é isso, minha linda. Espero que você tenha gostado. Se você gostou da dica, minha amiga, deixa um like aqui pra mim. Deixa seus comentários, que é muito importante e eu amo responder todos eles. Você pode falar o que você achou da peça, você pode dar críticas construtivas, sugestões, enfim, o que você quiser fazer de comentário, eu vou responder, tá bom? Então é isso, espero que você tenha gostado, vou esperar o seu like e também a sua inscrição se você ainda não é inscrita, tá bom? Um beijo no seu coração e eu vou te esperar no próximo vídeo. Tchau!